Lance importante para o Vasco no Maracanã. E seu Zé Limpado levando nas calças. Tudo bem, partida, ninguém consegue marcar e consegue se aproximar. Ninguém está morando. Aí é bom. É, rapaziada, está na frente dele. Aí você tem que ter os dois. Para ver se ele derruba a bola. Oi. Foi dessa vez, hein? Foi dessa vez. Vai, Nossa, Zé, não fez isso por enquanto, foi só. Só vai embora o Lítio no placar. Falta pro Vasco. Autorizado Pikachu. Seu Zé. Novo Pikachu. Vem Deus, Deus me livre. Como é que você pode arrumar uma bola dessa? E o povo tá invertido o jogo do Flamengo e Vasco, viu? Joga jogo, hein? Joga jogo. Só termina quando termina. Termina no final. O jogo só acaba quando o Vasco cai, viu? Ele pode estar com 8 bolas, 20 bolas na mão. Joga Rubens. É a Rubens. O que ele faz aqui? Tá querendo jogar no meio. Vamos ver. Tô vendo. Se segura o pé. Marcos. Vai da minha. Fala aí. Meu nome é Marcos. Aí seu Zé tem bico, viu, seu Zé? Não deixa dessa vez, viu? Calma. Agora chegou o Goiano, o filho mais novo dele. Gravando ao vivo! Pegando o vídeo aqui pra perder mais dois partidas. Vídeo, meu pai. Pai, filha, meu pai. Só vai mandar na presença do pai. Aí, ó, ao vivo do Brasil. Chegou o Vinícius agora. Ele é filho de Fabiano, filho de Goiânia. Ele é pato do seu Zé, viu? O pai ensinou direito, mas o filho não nasceu de vilão, não teve a vontade. O que você tem para falar? Seu Zé, eu quero concorrer em você, viu, seu Zé? E seu Zé perdeu uma bola incrível, viu? Pelo amor de Deus. Agora o Rubens vai... Rubens, tem que jogar pra mim. Sou João com falta, complemente, eu disse. O Vinícius estava dormindo, viu? Já perdeu! O Gabriel começou a reclamar com o Cláudio. Agora é o seu Zé, viu? Tá legal! O seu Zé tá mais fica a capa do barco, viu? Jogadores, e a bola mais fácil que tem e erra uma bola dessa. Deus me perdoe, viu? Tem que fazer uma reza. Calma, Rubens! Tem muita coisa é assim, Rubens mata a bola. Forte demais pro Felipe Rubens, a bola saiu, é a reversa pro Vasco. O Neto levou, rapaz, agora o Neto Levou, quem tá nervoso, tá piscando o gol, quanto tá conseguindo? Ganhou, a bola mais fácil que tem. Rubens erra a bola. Não sei se o certo joga. Agora ver se seu Zé dá para deixar o jogo. Vai de fundo. Ainda bem que tem rico, viu? O seu Zé dá mais golpe de karatê do que tacada de sujeito.
mais incomodado. Calma, Rubens! Fala aí, calma, Rubens! Calma, Rubens! Não é assim não, se faz! Tem a bola. Já só precisa da bola. É o irmão. José, só para o senhor, pela consideração. O Flamengo agora tem que sair um pouco mais. Que frio que é, seu Luiz? Tá calor, viu? Daqui a pouco o jogo vai ser a equipe do Flamengo. Quem é que vem? E São Zé é a rocha do cheiro. É o rei dos meus, viu? Diz que tava dentro. Mas se ele tivesse bom, é igual. Vai mudar o taco de aço, viu? Bola era pro Visla, Thales Maia, toma a foto. Duas? Foi tipo. Ué, seu Zé, o que aconteceu agora? Não, essa jogada é pro Rubens. Esse é o canal. Sinuquinha, tudo e compartilha o canal. Você. Pro Bruno invadir. Trouxe, pé direito. Vai, não. Vai, até não. Pula. Ela tinha a direção inteira. Canal, Sinuquinha, tudo e compartilha o canal. Acompanhe. Dá tudo pra gente. Pé de ferro com o Juninho, cai pro Vasco. Vinícius, Carlos Magno, vai. Vinícius, não fala, Vinícius, vai dar não, pô. É, velho, fala, deu não, Vinícius. Fábio, vai, Vinícius. Ô, Fábio. Catinho, é Vinícius, porra. Vai, Vinícius. É Vinícius, vai. Ele falou que é o cara vai tirar ainda mesmo. Fala, Vinícius. E aí subindo a... Eu acho que ele tá meio tímido, viu? Não quis falar o nome, disse que ia tirar todo mundo da mesa. Quero ver. E da hora que eu cheguei aqui, ele tirou ele não, viu? Bem-vindo. Tô ganhando, ó. Perdei do... Agora tem que comer, não. Eu vou botar também, né? É, eu vou botar aí. Olha o Vinícius tá aí. Quero ver se ele vai tirar. Vamos ver se o Zé é melhor, viu? Vamos lá, alteração no Vasco. É o seu Zé que tem um filme bom, viu? É, agora. Já tá fazendo medo. Rubens, perdi uma e ganhou uma. É. Ah, eu falei. É? Falei.